Eu sou o professor Eduardo Seton e agora a gente vai para a parte 3 aí da nossa aula, número 3 também, onde depois de acompanhar, depois de ver aí uma introdução ao planejamento, depois de da análise dos pontos fortes, fracos, ameaças e oportunidades, começamos a construir a ideia de uma análise SWOT para planejar o seu resultado. Agora a gente vai colocar a mão na massa e foi nesse trecho que eu expliquei na aula presencial a matriz SWOT, o que é uma matriz SWOT, que é uma metodologia aí para planejamento e que você vai aprender a fazer agora nesse vídeo. Vamos lá para o auditório, porque essa pauta, essa parte da aula, ela é muito importante e tem uma relação direta com a ação que você vai fazer quando concluirmos aí essa aula número 3. Beleza? Um abraço e vamos para o auditório. SWOT, ou SWOT é o termo em inglês. Em português é mais bonitinho. Vocês nunca vão esquecer, até fofinho, o nome é fofa. Matriz fofa. Força, oportunidade, fraqueza, ameaça. SWOT é força, oportunidade, fraqueza, ameaça. Aqui tá, é ao contrário, né? Oportunidade aqui, ameaça, oportunidade. Aqui é ameaça. Aqui é fraqueza. Aqui é fraqueza. E aqui é força. Tá? Então, SWOT é força, fraqueza, ameaça, oportunidade. E fofo. Vocês vão aprender agora, eu vou explicar para vocês o que é a matriz de SWOT. A análise SWOT é isso que a gente está fazendo. Vocês estão fazendo comigo aqui agora. Eu estou orientando um planejamento estratégico, uma análise SWOT. Rapaz, eu vou fazer o seguinte aqui. Eu fiz esse quadro, mas eu vou tentar ir aqui para o Miro para poder facilitar um pouco a vida e acelerar um pouquinho o processo. A gente tem quantos minutos ainda aí? 10? Vamos lá, deixa eu ver ali, eu vou mandar para aquela tela ali agora. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer. Vamos. Pronto. Fechar aqui. Vou mandar isso aqui para ali. O problema todo é que daqui eu não enxergo direito, né? Mas eu podia estar até espelhando aquela tela ali, mas eu não vou fazer isso agora não, para não perder. Vou fazer o seguinte aqui. Deixa eu ver se ele vai me salvar aqui os nomes que eu coloco nas coisas. Para ver se eu acho o quadro, que eu não separei esse link. Esse quadro vai ficar organizado para vocês, vocês vão receber uma tarefa. Sorte. Ó. Veja que legal, aqui eu ia perder um tempão aqui para isso aqui, né? Aqui vai simplificar. Vocês vão abrir um board do Miro, que eu vou mandar o link para vocês. Primeiro, vocês não vão se preocupar com isso agora. Vão fazer no papelzinho aí, no caderno, onde tiver. Faz no caderno, depois só faz, vai lá no Miro e faz. Isso aqui é a matriz, é como se fosse a matriz SWOT, a matriz fofa. O que é que é? Ó, fatores externos. Dá para ler bem aí, aqui? Rapaz, matei a pau com essa TVzinha aqui hoje. Fatores externos, fatores internos. Fator externo, oportunidade e ameaça. Oportunidade e ameaça. Fator externo. Aqui. Fatores internos, forças e fraquezas.
as anotações que vocês estão fazendo lá no Miro vão virar post-it, sticker. Você vai colocar aqui: força, força 1, força 2, força 3, força 4, força 5. Fraqueza, 1, 2, 3, 4, 5. Oportunidade e ameaça. E aqui em cima, grande, qual é o objetivo? Tá? Porque, por exemplo, se o Luiz for fazer um plano para a questão do curso de medicina, é uma matriz. Se ele for fazer um plano para se formar rápido em engenharia, é outra matriz. São outros pontos fortes, outras fraquezas, oportunidade e ameaça. Certo? E aí vocês vão fazer isso aqui. Vão copiar e colar, vão colocar isso no board. E depois a gente vai fazer. Antes de fazer esse passo, que é fazer o cruzamento da matriz. Eu vou dar só um exemplo do cruzamento aqui, se eu conseguir aqui fazer isso. A gente vai dar notas aqui. Eu pedi para ordenar. E vocês vão dar as notas da seguinte forma: o primeiro item vai receber a nota 5. O segundo item, a nota do segundo item tem que ser de 3 para baixo. E aí, pode ser 3, 2, 1, aí do segundo em diante, vocês fazem o que quiserem. 3, 2, 1. Mas a única restrição é que a diferença entre o primeiro e o segundo item seja mais do que um ponto. Alguém sabe, alguém consegue dizer por que que eu estou pedindo isso? Para dar essa diferença entre o primeiro ponto forte e o segundo. Seria para separar o ponto forte mais forte do segundo. É tipo assim, para você olhar muito mais para o seu principal ponto forte, para ele ter um peso maior no plano de ação que você vai fazer. E assim vai ser para os outros também. O primeiro, porque se você fizer essa definição direito, veja só que isso é tão importante, essa listinha que vocês vão fazer é tão importante, porque depois a gente vai fazer um cruzamento, tá? O cruzamento, pegar aqui, vai ter uma nota aqui, tá? A pontuação da matriz eu vou deixar para outra aula, então para um vídeo. Não sei nem se a outra aula vai ser, se eu vou ter tempo de gravar a outra aula ou se vai ser aqui na semana que vem. Não importa, o que importa é que vai chegar. Com essa notazinha aqui, aqui você vai listar, no final vai ter um conjunto de ações. Aí você vai começar a cruzar. Veja que coisa legal. Você vai cruzar assim: qual é a minha maior força? Qual é a maior oportunidade que eu listei? Aí, qual é a pergunta certa? Chave. O que é que eu posso fazer para aproveitar o que eu tenho de mais forte com essa mega oportunidade que tem aqui? Com essa oportunidade grande. Qual é a ação que eu fazendo, aquela ação, eu executando aquela ação, eu pego o meu ponto forte mais forte para aproveitar a maior oportunidade que eu listei? Que eu não posso perder. Se é o seu ponto forte mais forte e com a maior oportunidade que existe, você tem que definir algumas ações. Isso é o que a gente chama de estratégia ofensiva. É o quê? Pega o ponto forte mais forte, cruza, cruzar isso com isso, força com oportunidade, é uma estratégia ofensiva. Porque eu vou pegar os meus pontos mais fortes e vou trabalhar em cima das oportunidades. Força com ameaça, esse quadrante aqui. Observe que você vai definir ações que você vai usar os seus pontos fortes para, se uma determinada ameaça acontecer, eu vou ter uma ação, vou ter ação
que usa aquele meu ponto forte. Que é um caso meu, especificamente no exemplo da pandemia, eu não fiz a matriz SWOT para isso. Até fiz, tem uma aula que eu vou mandar o link para vocês depois. É, uma coisa que, por exemplo, foi uma grande ameaça, tipo deixar de ser professor, vamos dizer, deixar não, mas de repente ter que dar aula online. Um ponto forte meu para essa ameaça é que eu adoro tecnologia e sei tecnologia. Facilitou muito. E foi uma ação, aí seria uma ação aqui. Entenderam? Por que que eu aproveitei tanto a oportunidade? Porque eu peguei uma força minha, pensando no objetivo assim, ah, o Seton botou um objetivo na vida dele de ser professor online. Aí eu, qual é uma força? Tem várias, assim, eu sou professor há 20 anos, ou seja, professor há 20 anos, tenho experiência. Gosto de tecnologia. Aí vem uma ameaça, eu tinha uma ação aqui, ó, uma força minha para combater a ameaça. Por exemplo, pegando agora o exemplo da construtora que eu dei aqui. Lembra que eu disse no caso da construtora, tem caixa. A construtora está bem. Crise externa. O que é que ela tem que fazer para aproveitar essa oportunidade que ela tem com uma ameaça? Crise econômica, muita gente vai estar sem dinheiro e sem grana para fazer, e eles vão estar com caixa. E assim, aqui, fraqueza e oportunidade. Pode vir uma grande oportunidade, pode acontecer uma grande oportunidade, só que o que é que acontece se tiver uma grande oportunidade que, for no meu, que tiver, eu tiver um ponto muito fraco? Por exemplo, você vai fazer tem um ponto fraco, quero conseguir um emprego numa multinacional. Pegar o objetivo aqui. Conseguir um emprego numa multinacional. Uma fraqueza, nesse caso aqui específico. Não sei inglês ou não sei a língua da empresa. Então vai ter aqui um ponto muito fraco, mas que pode ter uma grande oportunidade para você. Qual é a ação que você vai ter que fazer? Você vai ter que, na verdade, nesse caso, você vai ter que fazer alguma coisa para minimizar a sua fraqueza. Certo? Para aquele objetivo. Então, basicamente é isso. Está faltando o cruzamento e a gente definir o plano de ação. Mas eu só vou conseguir ser mais claro para vocês, vocês vão entender muito mais, se vocês tentarem fazer isso que eu passei para vocês aqui. Primeira coisa que vocês vão ter que fazer, definir o objetivo e o prazo de alguma coisa que vocês querem fazer, querem muito fazer. E faz essa lista e coloca aqui. Não precisa, o cruzamento aqui, vocês podem até pensar, mas não precisa fazer ainda. É só definir, dar a pontuação e colocar aqui nesse quadro nome pontuação. O item e a pontuação. Certo? E porque isso aí, daí a gente vai fazer a parte numérica mesmo, tem uma continha para fazer, e definir qual é o plano de ação. De cada uma dessa aqui, de cada cruzamento desse, vocês vão colocar aqui, vai aparecer uma ação, duas ações, três ações. E aí, as ações que vão ter aqui, que vão aparecer aqui, já tem a cara do plano de ação. Só que, além dessa atividade, veja, vocês entenderam, acho que eu tenho que fazer. Vocês não precisam tratar da pontuação agora, mas eu vou deixar um texto para vocês lerem, vocês vão ler o texto. Um texto do Peter Drucker, tá? Uma entrevista dele. Essa entrevista, vocês vão ver o trabalho que eu tive nessa entrevista, vocês vão, em respeito a mim, vocês vão ler. Eu peguei a entrevista dele toda e eu transcrevi. Toda. Na turma passada, eu já tinha feito isso. O pessoal fez a leitura. E vocês vão ler esse texto agora. Agora sim. Depois que eu dei isso. Porque o texto é brilhante. E um spoilerzinho do texto, mas vale a pena ver tudo. Uma das dicas, tem muito cara que é consultor, né, de empresa, o próprio Drucker falava muito isso, que é o seguinte. Foque somente aqui. E esqueça.
na verdade, pegue só um desse ou dois aqui e trabalhe em cima deles. É tipo assim, seja muito, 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 muito bom numa coisa só. Tipo assim, pegue o seu ponto mais forte, porque tem gente que faz assim, ah, peraí. Não, mas isso aqui eu já sei. Tem outra coisa que eu não sei. Aí começa. Aí o cara começa a tentar. Ah, eu já sou bom, bom nisso, bom nisso, bom nisso. Você pode ser só bonzinho, né? Ah, mas como eu já sou bonzinho nisso, eu vou parar tudo agora para resolver meus pontos fracos. O que é que vai acontecer com isso aqui? Foco é tudo na vida. Escolher, decidir, deixar o mundo e correr para lá. Inclusive escolher, veja que escolha complexa. Eu já sou bom nisso e eu, a partir de agora, vou me capacitar ainda mais nisso. E isso requer o quê? Deixar um monte de outras coisas para lá. E você ficar aqui. Ó. Tem a ver com a aula de empreendedorismo, nicho, subnicho. É isso. É decidir o tempo todo, decidir o tempo todo. Você falou, o Pedro falou, numa parte da aula aqui, tomar decisão. Tomar decisão. As matérias que eu dou, todas elas, avaliação econômica, empreendedorismo e administração, a parte pior é tomar decisão. Gente. Mas essas três matérias requerem o tempo todo que você faça isso. E eu estou aqui para, tipo assim, apertar vocês nesse sentido. Não venho com muita coisa, não, que eu vou dizer cinco pontos, depois eu digo três e dá a nota só para um. Porque aos pouquinhos vocês vão com esses exercícios se conhecendo muito mais. Beleza? Então é isso, um abraço e até a próxima segunda ou nos vídeos aí quando eu terminar de gravar e mandar para vocês. Valeu, pessoal. E assim a gente conclui aí mais uma parte aí da aula que isso aconteceu no auditório, onde eu apresentei para vocês um pouco sobre a matriz SWOT dentro já de um board do Miro, que é uma plataforma que você que está comigo já conhece. Se você não conhece, você pode procurar aqui na descrição desse vídeo um link para a plataforma que eu vou deixar para, se você não tiver conta ainda, se você não tiver aberto ainda, nunca tiver usado, você pode fazer isso agora. Tá? Mas uma coisa que eu queria deixar claro aqui para você que é meu aluno é o seguinte: eu entendo as dificuldades que vocês vão ter, tá, em relação ao uso do Miro, principalmente nessa fase inicial. Mas aí eu vou falar para você de experiência própria, tá? Experiência própria com outras turmas. Então, todo mundo resistiu um pouquinho, teve uma série de dificuldades aí no início, mas o resultado foi o melhor possível. Você pode conversar com os outros alunos e eles vão dar, com certeza, um depoimento sobre isso. E você mesmo, no final, vai ver o tamanho do teu resultado se você for para dentro da tecnologia aí comigo. Bom, então, é isso que eu vou pedir a vocês, né, que tenham um pouco de paciência, mas eu entendo as pessoas que têm alguma dificuldade, que talvez não tenham acesso ao computador e que tenham dificuldade mesmo no aprendizado da ferramenta. Agora, o importante aqui é muito mais o conteúdo de administração do que a ferramenta. E é por isso, tá, que em outras turmas, 95% das pessoas acabaram fazendo tudo no Miro sem problema nenhum, mas quem tiver algum problema, quem tiver qualquer dificuldade também pode. O importante é fazer num bloco de notas, numa caderneta, num caderno, o que for, o importante é fazer a atividade, tá certo? Então, só que eu recomendo fortemente que vocês coloquem a tecnologia no seu dia a dia, vão para os tutoriais, aprendam tecnologia, porque é muito difícil hoje a gente viver sem tecnologia. De fato, tecnologia não é uma opção, e para gestão a gente vai aprender aqui muitas coisas também sobre tecnologia, tá certo? Então, tá chegando a hora da mão na massa e a gente tá terminando aí mais uma parte. Um abraço e eu te vejo lá no próximo vídeo já com o call to action desta aula número 3, onde vocês vão saber exatamente o que cada um precisa fazer. Um abraço e eu te vejo lá.